É isso aí, meus bumerangues todos são feitos assim. Eu tô fazendo um pré-acabamento para poder fazer o shape. Esse é meu, tem até um Ezinho que eu marquei, tem uns outros aqui que eu também. Esse daqui é uma modificação do Tuareg, tá muito show. Vamos ver ele em 4 mm, eu acredito que ele tá com uma pegada muito bacana. E eu faço o pré-acabamento para tirar alguma imperfeição para depois fazer o shape. Deve ficar com essas uniformes. Não sou perfeccionista, mas eu gosto dele bem arrumadinho. Aí eu faço o shape, testo e depois faço a pintura. Eu uso uma faca para tirar a rebarba. Aí eu vou passando, vou tirando a rebarba, olho para ver se está uniforme, até chegar na forma desejada. É isso aí, tem muito trabalho, é isso aí. É isso aí.